reclama que eu não respondo Free Fire, tomou minha mente, mas se tu brota aqui em casa, o bagulho é diferente, é só pente, pente, na sua chota quente, é só pente, pente. Oi gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu vou mostrar pra vocês como vocês podem ver, ó, o token de pirulito que chegou aí no Natal, rapaziada. Chegou aqui no Free Fire, né, um tokenzinho diferenciado aí, um pirulito meio que douradozinho. Vou mostrar pra vocês como vocês podem pegar, fechou, rapaziada? Mas antes de tudo, galera, desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 100 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta seu nick aí embaixo, fechou, rapaziada? E agora, galera, se você quer ganhar aí 100 reais em diamantes, quer ganhar mais de 5 mil diamantes no seu Free Fire, vai no meu Instagram, me segue no Instagram, meu Instagram tá aí na tela, e participa desse sorteio que tá rolando lá no meu Instagram, tá? Tem as regras lá no post, no meu Instagram, na foto, bonitinho. Só você participar do sorteio lá pra você ganhar e me seguir no Instagram, doidão. Então, vamos lá, rapaziada, olha só, tá? Vou dar 10 segundos pra você no Instagram. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? Bom, pessoal, hoje chegou também um evento aqui de recarga no Free Fire. Você recarregando aí um diamante, você consegue ganhar essa pagotinha aqui desse bagulho da personagem nova, né? Se você recarga 400, você ganha a skin pro Tuk Tuk. E se você recarregar 150 diamantes, você ganha aí um grande boneco de neve. Não sei pra que demônio eu quero um boneco de neve gigante. Não faço a menina pra que seja ele, mas beleza. E aqui tá o tokenzinho, olha só, token aí, esse tokenzinho aqui que a gente troca por várias recompensas. Vou mostrar pra vocês como é que pega bonitinho, né? Aqui estão os outros eventos, normal, já sabe dos eventos aqui que tá rolando no jogo, tá tranquilo. E uma parada que não chegou ainda, não chamou, chegou sim, ó, chamar de volta chegou aqui, rapaziada. Desbugou, apareceu como chamar de volta seus amigos aqui no jogo. Só você fazer aqui, tem vídeo ensinando no canal como você chamar seus amigos de volta. Só aí você vem aqui, ó, chamar de volta. E aí você chama seus amigos de volta. Aqui, ó, aqui, ó, chamou aqui. Beleza, já vai chamando lá no Facebook, né? Óbvio, vai enviar um post pros amigos aí de vocês e tal. E assim vai indo, rapaziada. Vai chamando geral de volta aí, beleza? Pra você conseguir pegar as caixazinhas. E naquelas caixas você tem chance de pegar aí 9.999 diamantes, tá, rapaziada? É bem louco. Eu não sei, aqui, ó, só amigos da plataforma mesmo que dá pra ser chamado de volta, tá, rapaziada? Se for outros amigos aí não dá não, tá, rapaziada? Então, é basicamente isso, só chamar seus amigos de volta aí e GG, beleza? E aí você vai pegando as caixazinhas. E olha só, rapaziada, estamos aqui no Free Fire, né? E eu vou mostrar pra vocês como é que pega o token. Mas antes de tudo, rapaziada, se você quer ganhar um cubo mágico agora de graça, faz o seguinte, tá? Você vai aqui, olha só, eu vou disponibilizar um código pra vocês. O código é cubo, tá, rapaziada? Cubo. Aí você vai colocar barra, barra, fechou, rapaziada? Mágico, tá? Eu vou colocar esse código aqui. Vocês vão usar esse código no site que tá aí no comentário fixado. Você vai entrar no site, fechou, rapaziada? Entra lá e você vai comentar esse código lá no site, fechou, rapaziada? Por quê? Quem comentar esse código vai receber um código de cubo mágico, vai ganhar um cubo mágico de graça agora no seu Free Fire, fechou, rapaziada? Então, vai no site do comentário fixado, comenta esse código lá pra você ganhar um cubo mágico. Eu ganhei meu cubo mágico usando, tá, rapaziada? Vocês podem ganhar também, olha só. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou clicar aqui. E olha só, eu tenho um cubo mágico aqui, vocês podem ter também um cubo mágico de graça agora. Só ir no site do comentário fixado, fechou, rapaziada? Aqui, ó, meu cubo, fechou? E bom, rapaziada, como é que funciona? Já tem esse token novo aí. Basicamente, rapaziada, você tem que comprar essa caixazinha aqui, tá? Olha só, você compra uma caixa desse custo de 30 diamantes, vou comprar aqui, sei lá, umas 4, cara, 4 caixinhas, beleza? E aí, você vai ter que abrir essas caixas, tá, rapaziada? Você clica em abrir aí, e aí vem o token, olha só, tá? Vou dar um ok aqui. E além disso, nessa caixa pode vir a skin, né, pro pet novo. Pode vir essa armazinha aqui que tava no Arma Royale, né, que tá no Arma Royale. E aí você vai com chance, né. E com esse token, rapaziada, você pode vir aqui, né, caso você tenha aquele azar famoso, aquele azar, né, de sempre. Você pode vir aqui. Ah, meu Deus, deixa eu ver esse Papai Noel aqui, rapaziada. Uma explosão de alegria. Eu acho que isso aqui, você não sei, mano, pra que é isso aqui não, tá? E aí com esse token, ó, você pode vir trocar aqui por várias paradazinhas, tá, rapaziada? Bem louco mesmo esse tokenzinho aí, muito brabo, tá? E aí você pode trocar por chique, por arma, inclusive pelo petzinho aqui, ó. O pet, galera, você pode ganhar o pet robô de graça só abrindo, mano, só abrindo esse token. Sério, vou comprar mais uma caixa aqui. Vamos comprar aqui. Olha só, vou comprar mais uma aqui. Vai mais duas, rapaziada, comprei aqui mais duas. Vamos abrir e olha só. Eu peguei a arma, rapaziada. Eu peguei a arma, mano, tipo, que? Eu tive sorte demais, vou abrir mais uma, rapaziada.
Vamos abrir mais uma, ó. Vamos abrir mais uma aqui só de... Aí, né? Agora foi brabo aí, rapaziada. Mas é basicamente isso. É só abrir aí. E é GG, rapaziada. Ganhei aí uma arma, né, mano? A skin do Arma Royale. Você precisa girar no Arma Royale, mano. Que louco, rapaziada. E é basicamente isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o like. Compartilha pra todos os seus amigos. É isso, rapaziada. Aquele abraço. Valeu, falou e fui.